gratificante ver que o sonho de 20 anos atrás se tornou uma realidade. Estamos agora entrando numa fase de ampliação do nosso projeto de internacionalização e esperamos que o objetivo seja cumprido com muito sucesso. Me sinto muito honrada por fazer parte desse time e satisfeita pelo belo resultado desse árduo trabalho. Vamos em frente com a ProLab inovadora e crescimento sustentável.